Fala galera, tudo beleza com vocês? Aqui é o João. Quem tá falando é o Spinos Studios oficial. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações, que vai sair muito mais vídeos e muitos mais reviews da Rex aí, da muitas Rexes e dinossauros. Galera, desculpa por a caixa aí do Godzilla vs Kong, né? Que o Novo Império, mas saiu o review aí deles. Mas vai no canal e assiste. Mas primeiro assiste o review da T-Rex Tiger da Mattel, né? E ela tá bem bonita, essa T-Rex. Então, bora lá, sem enrolação. Roda a vinheta. E é isso, galera. Então, vamos pegar ela. Ela tá bem bonita, por acaso, né? Ela tem também o outro lado, com a gaiolinha dela. Ela também tem o outro lado, ó, bem bonito. Mas vamos pro lado mais legal que eu achei, que foi esse. Galera, ela tem esse negócio amarelo, que vai aqui, né? Esse negócio amarelo, que vai descendo. E aí tem essas marcações marrom aqui. E ela tem um olho marrom e uma pupila braba, né, galera? Bem braba. Ela tem essas marcações aqui, esse marrom aqui. E ela tem os dentes também. Ela tem aqui. E agora, galera, eu terminei de fazer o review do Bexplinix. Ó, galera, ó. E ele tem esse negócio marrom. Aqui nessas listras marrom, porque ela é Tiger, né? Em português é... não sei. Mas tá bom, galera. Ela tem os bracinhos. E... ela tem articulação, aqui é a marca da articulação. Ela tem essas aveias. Ela tem essa cabeçona que eu achei bem legal, a cabeça dela. E a pata preta com amarelo, né? E ela é bem grande de largura, tá, galera? Ela é bem grandona. E ela é bem grande de tamanho. Eu acho que é mais grande que o Bexplinix e minha T-Rex. Mas é isso, galera. Ela tem essas marcações marrons, né? Que é de Tiger, né? De leão, tá dizendo. E ela tem essa cara aqui do lombar. E aqui ela tem a gaiolinha preta, tá, galera? Ela tem a gaiolinha preta. E aqui tem o olho dela bem minúsculo. Bem minúsculo. Dela tem esse negócio preto, aqui essas marcações preta. Ela tem essa gaiola aí. Mas do outro lado ela não tem, tá, galera? Só tem desse. Ela tem esse negócio aqui que fura aqui, tem o buraco do olho. Que eu acho que é um rastreador. Tá, eu acho que é um rastreador, sobre engano. Ela tem esses negócios marrons aqui de Tiger, né? E ela tem essa outra pata dela, que é a pata esquerda ou direita. Eu acho que é a esquerda. Não, é direita, galera. É a perna direita. Ela tem esse amarelo, né? Que também tem do outro lado, né? E ela tem esse negócio preto aqui. E tem essa armadura aqui, esse registrador. Ela tem as aveias. Tem o rabão dela. E agora nós vamos comparar ela, né? Com os meus dinossauros. Lembrando, ela vai aparecer na série, tá, galera? Aí, tá? Vai aparecer na série. Eu vou fazer bonequinhos também, de kits do vídeo. Aí, o Bexplinix é maior que ela. Muito mais maior. E, galera, a minha Rex da Mattel, ela é menor, tá? Que a Tiger, da Primal Attack. Que é essa daqui, dessa marca aqui, da Primal Attack. Ela é bem mais maior, então vamos lá comparar com outra. Ela é muito mais pequena que a minha Rex da Umbridge Collection, que já saiu o review dela. Então é isso, galera. Daí ela tem as marcações, esse negócio preto, os dentes dela, né? Que ela tem aqui, o olho laranja, o olho dela. Laranja, o olho dela, né? E ela é bem grandona, de largura, tá? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do review. Também aparecem as aveias dela e a pata preta. Então, tomara, galera, que vocês gostem do review aí da nossa T-Rex Tiger do canal. Então, se inscreve no canal, ative as notificações. E tchau e fui!